O motor 1.4 8 válvulas equipava o Corsa da primeira geração, aquele redondinho, lá nos anos 90. Esse aqui, 99 cavalos na gasolina, 105 no etanol, um motor que surpreende pela cilindrada, mas a expressão Econoflex, ela não traduz aquilo que o motor tem de melhor. Fica parecendo, na verdade, mais um engano.